Olá e bom dia, sejam muito bem-vindos a mais um Depois do Nexus e mais um dia histórico no nosso MSI 2019. A G2 vence a SKT por 3-2 e está na grande final, vai enfrentar a T-Liquid pela primeira vez na história, temos uma final ocidental em um evento internacional da Riot Games. Quero começar dando um bom dia aqui para os meus companheiros que fizeram essa transmissão maravilhosa. Obrigado. Bom dia, Shep, bom dia, Skit, bom dia, Melãozinho. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Curtiram? Expectativas foram atendidas? As expectativas, Skit? Foram atendidas. Assim, foi um pouco estranho os jogos 2 e 4. Né? O lado vermelho da G2 foi tipo, por quê? Você tem um Azir no meio? 1 e 3, na verdade. Né? Isso, 1 e 3. Não, não. 1 e 3. É, 1 e 3. Isso, 1 e 3. Isso. É, assim, foi série longa. Então, 1 e 3 foram estranhos. Ah, Sonateric, ok. Eu achei justo, Sonateric. Vamos falar sobre primeiro esse jogo, então. Primeiro jogo. Vamos falar sobre o primeiro jogo aí, que já começou, né, com esse Sonateric, que a gente até achou que não ia mais aparecer nesse MSI, porque vários times já mostraram que sabiam jogar contra, né, Melão? Mas a G2 falou, vou trazer Morgana Mid, Sonateric, vou insistir. Eu achei válido e continuo com a mesma opinião que eu falei durante o draft. É uma grande escolha, porque logo no primeiro jogo você tem espaço pra errar demais. Uhum. E caso você vença com esse Sonateric, você ganhava um permaban. Você ganhava um permaban na série, meu amigo. Então, importantíssimo. E assim, se não fosse os vacilos da G2 no começo do jogo, como o Perks, não só tomando First Blood, pior que tomar o First Blood é perder o Flash. Se ele toma o First Blood e não perde o Flash, tava show. E na sequência, o Mickey X tenta consertar e também gasta o Flash. Daí uma rota inferior de Sonateric sem flash. Acabou. É. Acabou. O que o Ted fez nessa teamfight também é... O Ted é bom, hein? Imoral. Não, o Ted dele nesse é jogo, ele, todos os jogos, ele tava muito bem posicionado, né, sempre fazendo o trabalho dele de maneira impecável. Né, ele não foi... Assim, ele não foi regaçado em nenhuma rota, sabe? Ou ele ficou estável, ou ele perdeu um pouquinho. Pra mim, o estilo de jogo do Ted é o jeito que, se eu fosse um dia montar um time de League of Legends, é um cara como ele que eu queria ter como meu atirador. Dando aqueles TP lindo. Ah, ele deu um TP, né? Tô brincando. Ninguém é perfeito. Eu prefiro um jogador como o Ted, que ele é o seguro do seguro do seguro. Então ele é imune a mudanças de meta e tudo mais. Mas ele é o mais. Seguro do seguro do seguro enquanto dá dano. Você só ser seguro e não fazer nada... Ah, não. Ele faz... Ele causa... É que ele não vai fazer uma jogada... mirabolante demais, não é isso? Ele não é o Prey com a sua Ashe que flash no meio de quatro e mata os quatro. Mas ele é muito consistente, sempre impactante. E tá aí. Foi o nome desse primeiro jogo. E quando ele tá confiante, ele destrói. Esse jogo de EZ, ele falou assim, nossa, eu posso carregar sozinho, né? E foi pra cima. Pode. EZ quando pega ritmo também, né? Ele deu 22.500 de dano. Num jogo de 24 minutos. É quase 1.000 de dano por minuto, então... Ele deu mais dano que o time inteiro da G2. Tá aí. Então, só mostrando também que esse Sonateric aí não funcionou também por parte do time. Ele deu 800 de dano na partida inteira. Então, eu não acho que foi o Sonateric que não funcionou, sabe? O time inteiro, sim, beleza. É que a gente fala Sonateric que é a composição montada. E assim, não foi um problema de draft da G2, eu acho que foi muito mais brilhantismo do SKT em acertar e punir dentro do jogo. É, o nível 1 foi muito errado. Muito errado. É. Ali era difícil demais voltar dali, sim. Porque também o Youngs ficou aqui insistindo em voltar o bot. Daí erraram de novo, deu top e perdeu, sabe? Uma bagunça. O jogo acabou em 10 mil. Bom, dá uma resetada. Jogo 1, vitória da SKT. Nós vamos para o jogo 2, onde inverte-se os lados também. E ontem a gente comentou bastante, né, que o lado vermelho estava tendo muitas vitórias. E nessa série, nós começamos a ver o lado azul ganhando prioridade. Já era meio que esperada a escolha de lado azul da G2 aí para vocês? Sim, a diferença... Por que o lado influencia? Ontem era muito importante o lado vermelho porque você precisava de respostas. Principalmente para as rotas solo. Você não podia deixar muito confortável ali um Deshai, um Rook. Você também, lado vermelho, você consegue dar uma prioridade muitas vezes no que você quer jogar na bot lane, etc. Nesse jogo era muito mais importante a questão da selva, a questão do que você queria trazer de proposta, porque era um jogo em que, principalmente a G2, se a G2 fala, eu quero jogar disso, eles vão jogar daqui. É, eles usaram muito bem o lado vermelho no último jogo para poder fazer aquela baderninha bonita que eles fazem no draft, mas essa partida foi um jogo clássico em que o Kleed não pega o ritmo, não consegue dar o ritmo pra sua equipe. E aí o Caps também brilhou. Interessante, porque o Kleed começou bem, tava aparecendo bem, e o Caps, antes dessa jogada que ele fez no mid, ele tinha feito uma jogada ruim, antes desse 1x2. Tinha feito duas jogadas. Dois pick-offs que ele tomou. O Kleed não tava bem, ele conseguiu dois pick-offs em cima do Caps. Tá, justo. E olha sabe? É. Ele tentou gankar, não conseguia, tinha Morgana também, que dificultava muito a vida dele. Todo mundo recuando, e foi...
se complicando. Acho que muito do lado azul dessa série também é o fato que ninguém teve uma resposta muito boa do lado vermelho. Ninguém tinha alguma coisa realmente preparada que... Tirando o quinto jogo, né? Ah, até o quinto jogo. Alguma coisa que anulava. Realmente travava. Porque ontem a gente viu muito a Team Liquid negando opções da Invictus Gaming. Negando o Ning, negando a rota inferior, conseguindo vantagens. Hoje ninguém teve essa leitura muito boa. Todo mundo que foi pro lado vermelho ou fez mais do mesmo ou fez errado. Enquanto o lado azul, quando você tá por lá, fora de você garantir uma composição mais fácil do que você quer, você tem vantagens de mapa. Você tem um conteste do barão mais fácil, um controle de visão melhor. Dive bot mais fácil. Um dive bot mais fácil. Foi uma série controle de dragão, várias coisas que você consegue abusar porque, mais. Porque assim, você tem um dive bot mais fácil, então com isso você consegue... pressionar mais o bot, você controla o rio, faz o dragão. E barão também, como você já entra, você de sai cara da frente, com ele, né? O cara por ele é muito mais fácil de controlar, de contestar. Controlar a selva ali também, mais tranquilo. É. Foi uma série muito de estilo, né? Assim, por isso que esse lado azul foi bem importante, porque eles garantiam que eles queriam pegar, o que estava de mais sorte, muitas vezes que os dois lados utilizariam bem, porque rodou muito na selva nessa série. Então, não teve counter. Foi assim, eu quero jogar com isso, eu vou pegar. Eu quero jogar com isso, eu vou pegar. Então, eles se organizavam de acordo com o estilo da equipe, independente de qual lado eles estivessem. Então, por isso é que acabou sendo mais impactante o azul, porque eles priorizavam as escolhas. E ainda teve um Puts de Draven aqui, que né, ele pegou um abate lá, pegou acho que 1.800, 1.900 de ouro. Sim, também o gato com uma dançarina fantasma completa. O gráfico deu uma bugada de ouro. Tava assim, subiu, foi 90 graus. Foi pra cá, foi pro outro lado. Foi pra trás, voltou no tempo. Muito. De tanta vantagem. Voltou no tempo. E aí nós temos também o Pentakill, né? Do sim, Caps. Sim, sim. Que parecia que não ia ser, nasceu, aí eu vi o skit cantando, vai ser Pentakill. Lembrando que o Penta tem uma janela maior. São 30 segundos, se eu não me engano. É 32. É enorme. É, por aí. Então ele pegou o quadra e daí tinha alguém morto, aí voltou a deu Ace, não foi? Deu sim, quadra, ele deu Ace, aí ele Penta, nasceu. Ace de novo. Não queria dar o Penta, ele falou, vou pegar. Foi na fonte. Foi na fonte e pegou. Bom, e aí nós temos esse toma lá da K, jogo 3 e 4, né, jogo muito pegado, cheio ali de coisas acontecendo. Nós vamos pro jogo 5, onde a G2 resolve ser a G2. A G2, ela não é conhecida por um time de Cheese, porque a G2 é assim. A G2 joga assim. O padrão deles é o diferente. É o diferencial. E aí eles me pegam, conseguem dar um counter pra puxar essa Lissandra pro meio, né, dando um nó no draft do time da SKT, colocando a Singa no Perks e novamente usando o Pyke na rota superior. Foi bonito esse draft. Foi muito bonito. Que eles fizeram uma aposta. Eles falaram, vamos pegar a Syndra, se o Faker... Pegar LeBlanc. Pegar LeBlanc. Achei que o Faker é de Orianna esse jogo. É, se ele pega LeBlanc, a gente vai de Syndra, a gente vai de Lissandra. E se ele não pegar a LeBlanc, a gente pega a LeBlanc. Então acho que desde o início essa Syndra ia pra rota inferior de qualquer jeito. A Syndra foi o chamariz, falou, vem. Sim, era o bait. Vem meio. É. Olha o LeBlanc. Pega essa LeBlancinha aí, vai. Ia ter LeBlanc nesse jogo. Por que você conseguiu? Você pega esse Cork. Você pega um Cork? Vai LeBlanc. Vai LeBlanc. Qualquer outra coisa era LeBlanc. A menos que fosse uma Lissandra. E se a SKT pega a Lissandra? É que Lissandra é o... Não, já tinha a Syndra. É que Lissandra é horrível contra a Syndra, eles não fariam isso. Então, vai assim. É isso, vai LeBlanc, então, por isso mesmo, ele teria que jogar pro meio. Sei lá, vai o Zoe bot que já fez. Não, eles pegam ele e eles iam deixar a Syndra no meio. Mas foi, assim, segunda vez na história que o Faker e SKT tomam um nó tático no draft num quinto jogo de MSI com essa LeBlanc envolvida. Primeira vez seu quinto jogo da final do MSI de 2015, que foi um dos drafts mais bonitos que já tivemos num palco internacional, aquele da EDG, que eles beitaram absolutamente tudo. Beitaram a LeBlanc, beitaram a Evelyn, que tava muito forte na verdade, o Nunu foi beitado pela Evelyn. Mano, foi incrível. Apagou. E aqui, de novo, tomaram outra invertida no draft. E você queria o Burst ou o Burst da Lissandra aí? Pra ir junto com o Pyke. Monstro. Ele ficou tão grande. Ficou grande. O W dele tava dando metade da vida do Ted. Isso que em vários momentos o Under ainda não conseguia colocar o seu teammate, encaixar. Então, teve uma notinha de nervosismo nesse jogo de todas as partes. Pô, com certeza. Todo mundo. Claro, deu pra ver o Under errando. Deslizes que não são cometidos normalmente. Nada muito grave, assim, absurdo, mas... Ainda foi um jogo de alto nível. Times. Sim, exatamente. Imagina, quinto jogo, tava todo mundo ali nervoso, querendo vencer logo. Não importa se é campeão, se não é. Acho que até o Faker ficou nervoso, falou, eu quero me recuperar esse ano. Ele fala muito de querer a dinastia dele de volta. E esse lance, o Ted, é engraçado, né? Ele falou com o Shep, ele só desistiu. Ele falou, ele viu uma Syndra por baixo, o Galio na frente, ele sendo por cima, ele falou, eu consigo ele ver ele. Deu o cronômetro ele deu o cronômetro e falou assim, eu consigo ainda fazer tipo, tipo, ele deu o cronômetro muito cedo, ele viu a garra da Lissandra chegando, ele deu o cronômetro.
Ah, ele falou assim, para, não, chega. O último que ele fazer. Também não quero assim, mais pensar. Ele deve ter olhado, deve ter batido a tristeza. Dá pra ficar pensando em voltar nesse jogo, porque eles estavam conseguindo, né? Sim, eles pegam esse barão sim, mas daí mas a chamada do barão foi a melhor? O momento? Eles tinham que chamar aquele barão. Tinha. Pior que tinha, senão ia cair pra um outro lance igual o anterior. Tinha que chamar. Mas esse jogo tava, era muita coisa em jogo, sabe? Eu acho que a SKT tá... A gente viu em várias falas dos jogadores, como eles estavam se pressionando pra colocar a Coreia de volta no topo do cenário internacional, uhum. Depois do que aconteceu no passado. Então tem toda essa pressão de carregar todo esse legado, que o legado coreano se confunde muito com o legado da SKT. E não foi dessa vez, ainda falta muita adaptação, não evoluíram tanto que precisava evoluir. Mas nem sei se eles querem, na verdade, esse que é o grande problema. Eles não querem, a impressão que dá é que eles não querem. Eles não querem jogar desse jeito. Que é o jeito que tá funcionando, a gente tá vendo a G2, a Invictus Gaming, que mesmo com a derrota ontem, ainda é uma equipe brilhante, que tá acertando a maneira de jogar League of Legends no mundo. Seria um orgulho campeão, aquele negócio de tipo assim, ah, nós somos melhores do que isso, nós vamos de tal que é acho que uma teimosia, não sei. É difícil muito dizer, teimosia, não, cara. É difícil dizer. Não sei isso, a gente não sei. Tem que ver a região, parece ser algo de mais comissão técnica do que time jogador mesmo. Ah, lógico. Mas vamos ver. Porque lá existe a hierarquia, né? Lá existe realmente uma coisa de cima para baixo. Vai depender muito. Às vezes nos treinos eles não vão bem nesses outros estilos, então vamos jogar no estilo que a gente sabe. Sim, tem muito fator, muita coisa pra ficar especulando. Mas senhores, seguinte, G2 foi pra grande final. Yeah. Nós temos G2 contra a Liquid. Uhum. Coração do Skit, não sei como vai ser ali, porque vai ser massacrado em casa, vai ter briga em casa até. Vai ter briga em casa amanhã, dependendo do que acontecer. G2 e Liquid. Foi mais fácil pra Liquid pegar uma G2, porque é um time mais próximo, conhece mais. Ele vai meter o louco que sim. Não, é que é mais fácil, Olha, é que, assim, a SKT... A gente falou disso hoje. A SKT é uma Liquid melhor. A G2 é mais parecida com a IG, é uma IG mais inteligente. Só que não é melhor, só que é mais inteligente. Tá. Sim, a IG é mecanicamente melhor, mas a G2 é mais inteligente. Tá. Aí o que acontece? Não sei. Você sabe, Skit. Você sabe o que vai acontecer. É porque assim, se vai SKT, né, fazendo essa lógica de Skit, se vai SKT e ela é uma Liquid melhor, então a SKT vai ganhar. A G2, assim, tem chance de errar, pode acontecer a mesma coisa. A Liquid pode se preparar. A Liquid mesmo falou, eu prefiro a G2. Tá. Eu quero a G2. E a IG falou, será mais legal ver G2 contra a Liquid. Todo mundo falou que iria G2 e Liquid. Aconteceu. A Liquid ganhou o último jogo, atropelou. A G2 ganhou primeiro. Vamos pros palpites, vai. Melãozinho. Seu palpite pra final amanhã, 4 da manhã, hein, galera. 3-0 pra G2. 3-0? Você tá 3-0. Obrigado. Campeão do ESAIS. E aí, Skit? 3-2 Liquid. Boa. 3-2 G2. 3-1 Liquid aqui. Eu vou com o Skit nessa. Nós vamos no hype train da Liquid. Melão com nós também. Pera, vai. O Yankos e o Mikkex vão sumir amanhã? Ah, não sei. Não sei. Sabe. O Khan sumiu hoje. Side. O Khan sumiu hoje. Mó galera sumiu. O Khan sumiu tem um tempão. Melão, destaque do dia. Pra você, quem foi o jogador dessa série? Difícil, mas eu vou premiar aqui a consistência. E a consistência do Wunder nessa série foi muito boa. O Caps também teve grandes momentos, mas não teve essa consistência. O Wunder é o cara desse time. E amanhã a gente vai encontrar o Impact. Sabe aonde, Skit? No bolso do Wunder. Ai, meu Deus. Cara, o Impact também tá jogando muito. Tá jogando muito, mas não Lean fez. Aí sabe o que vai ter no bolso do Impact, que vai estar dentro do bolso do Wunder? O quê? O troféu da MSI. Que no caso é do cara que tá mais em cima, né? Não tem sentido. Vamos lá, gente, ó, legal. Amanhã a gente vai descobrir, beleza? Valeu, chefe, valeu, Skit, valeu, Melão. Valeu. Não se esqueça que ainda hoje, às 18h, nós temos a retransmissão dessa série histórica aí pra você acompanhar novamente. E amanhã, 4 da manhã, estamos de volta com a grande final G2 contra a Liquid numa série melhor de 5. Muito obrigado, tenha a todos um bom dia e tchau.